Fala aí, Platinão, você tá bom? Bem, começando aqui mais um vídeo de Last. Galera, trazer pra vocês um novo modelo de base. Na verdade, não é um modelo novo, né, galera? É uma base pirâmide, porém um pouco mais simples, tá? Você vai levantar a fundação aqui até ficar vermelha. Abaixa um pouquinho, ó. Ficou vermelha, você abaixa só um pouquinho pra ela ficar azul. Ficou azul, você abaixa ela mais um pouquinho. Tá podendo ter perigo de alguma fundação você não conseguir colocar por causa de relevo do terreno onde você vai fazer sua base, tá bom? Então você ficou azul ali, você abaixa ela só mais um pouquinho, só pra não ficar com problema depois, se tiver uma montanha ou um morrinho algum onde você vai fazer sua base, e aí a fundação ficar vermelha, beleza? Ó, grudou a outra fundação no meio ali, pessoal. Você vem aqui e vai colocar essa aqui embaixo, ó. Pronto, colocou. Você vem aqui e coloca de novo como se fosse colocar uma fundação, só pra você ver se fica a mesma distância dali e aqui, tá vendo, ó? Se você fizer isso, você consegue ver, tá vendo? Ó, na direita ali ficou um pouquinho mais largo. Então eu vou fazer de novo. Vou quebrar aqui e vou tentar deixar o mais reto possível aqui, tá? Isso aqui não é difícil de fazer, tá, Prochnovsky? Pronto, ó. Ó lá, tá vendo? Agora ficou um pouquinho mais... ficou a mesma distância, ó. Tá vendo? E aí não tem perigo da fundação ficar quebrando, tá? Agora aqui você vai colocar uma parede... uma outra fundação triangular. Lembrando que é o mais baixo possível, tá, Prochnovsky? Ou então você pode colocar a fundação quadrada aqui também, tá? Que é aqui onde você vai ficar o gabinete. Eu tô colocando essa fundação triangular aqui porque é mais fácil de fazer, tá, Pratino? Mas depois eu vou mudar ela, vou colocar a fundação quadrada mesmo. Porque como eu já tenho mais experiência, né, galera, eu já consigo fazer ela mais fácil. Então eu já vou colocar ela quadradinha mesmo. Aqui dá pra você colocar as forjas aqui embaixo, tá, galera? Vou colocar tudo aqui embaixo. Lembrando, galera, que é uma base pirâmide, tá? Pra você fazer no início do servidor, tá? Pra você depois aumentar essa base, tá? Uma base pra você entrar no servidor, fazer ela rapidinho. Uma base muito simples e fácil de fazer. E muito rápido pra você upar, né? Até porque fica praticamente de graça pra você upar uma base dessa, né, galera? Pra steel, né? Vou trazer minha outra conta aqui, galera. Eu vou fazer um bugzinho aqui pra colocar essa bancada aqui, tá? Vou mostrar pra você. Lembrando, se tiver em duo aí, tá, galera? É bem fácil de fazer, tá? Caso você não tenha alguém pra jogar com você ou não tenha outra conta, você pode colocar a bancada em outro lugar, tá? Você pode colocar a bancada, a mesa avançada, na verdade, em qualquer lugar da base que você quiser, tá bom? Pra colocar ela aqui em cima da fundação, ó, qualquer lugar, Pratinho. Você pode escolher o lugar que você quer colocar. Aqui eu vou colocar um baú grande, vou colocar 7 baús aqui, galera. Aí você colocou um baú, você vira. Aí dá pra você colocar a bancada aqui também, tá? Diminui um baú e coloca a bancada aqui, ó. Eu vou colocar ali, só que daí eu vou usar duas contas, tá, galera? Pra poder colocar o teto embaixo. Quer dizer, colocar a mesa embaixo do teto, que é baixinho. Aí aqui eu coloco 3... esses baús grandes, e depois eu viro eles e coloco mais 2 de novo. Vai ficar 7 baús só aqui, galera. E aqui fica mais um, ó. Aqui você coloca outro. Pronto. Só aqui já fica 7 baús, galera. Depois você vira de novo aqui, ó. Eu gosto de deixar assim, galera, virado. Porque eu tenho toque, né, tropa? Então tem que ficar tudo certinho, arrumadinho. Que senão fica... aí, ó. Tá vendo? Fica vermelho, galera. Então você tem que usar duas contas, tá, tropa? Uma você usa pra colocar a bancada e a outra você usa pra colocar o teto. Aí você clica pra colocar tudo ao mesmo tempo, tá bom? Outra coisa, galera. Tá vendo aqui que a... as forjas ficou vermelha ali, então você tira as forjas. Eu coloquei errado aqui, galera. Primeiro você coloca o teto pra depois colocar as forjas, tá, galera? A bancada, a mesma coisa, tá, Pratinho? Primeiro você coloca o teto, depois você coloca as forjas. Aí você vai conseguir colocar, tá? Nem vai nem precisar de outra conta. Mas se caso você quiser colocar a forja em outro lugar, quer dizer, colocar a bancada em outro lugar, tá? Você não precisa deixar ela aqui, tá bom? Pode colocar em qualquer lugar, troca. Aqui você coloca mais 3 baús, ó. Mais 3 não, mais 4 baús. Eu vou deixar só 3 ali, senão fica espaço longo. Aí, galera, tá vendo? Eu só tirei a fundaçãozinha triangular que eu falei que ia colocar quadrada. Só mudei ela aqui, tá? Olha lá, tá vendo? 625 de steel, galera, pra você upar ela pra steel. É muito fácil, galera. É uma base praticamente de graça. Aqui tem duas camas, dá pra você colocar outra aqui também. Acho que eu tô com limite, galera. Não vou conseguir colocar. Lembrando que eu tô no servidor mod aqui, tá, Pratinovsky? Eu tenho muita cama ali, galera. Eu tava trocando PVP com os caras aqui. Falando nisso, galera, eu já mudei meu HUD, tá? Amanhã eu trago pra vocês o vídeo aí do... na parte da manhã. Eu trago pra vocês o vídeo do PVP, tá? Eu treinando com o novo HUD aí, beleza? Lembrando que aqui agora, só se eu colocar o outro teto aqui, Pratinovsky, tá vendo? Pronto, aqui já ficou 2 tetos. E agora que você vai colocar só a fundaçãozinha normal. Vou upar isso daqui rapidinho, galera, porque tá no servidor mod aqui. E tá em horário de raid, né? Tá liberado o raid. Então a galera vem aqui com um mundaréu de C4, bazuca, fica roquetando aqui, mexendo o saco. Opa, pronto. Só colocar as meia parede de novo, ó. Colocar outro teto. Então só aqui já fica 4 paredes, galera. Ou 4 tetos, né? Então fica bem caro, galera. Se eu upar isso daqui pra Titã, tropa. Meu Deus do céu. O cara geme pra poder raidar uma base dessa. E por ser uma base pequena, galera, e muito segura, capaz do cara nem querer raidar, né? Ainda mais que for de base solo, né, tropa? O cara deve pensar na hora. Não tem raid, não tem loot aqui, né? Não vou gastar meu loot à toa.
Até porque pra você raidar uma base desse tamanhozinho, galera, você vai gastar a mesma quantidade de loot, se não o dobro da quantidade de loot, de você raidar uma base grande, uma base de clã, que você sabe que tem muito loot. É uma base que é pra você fazer no início do servidor, tropa. Porém, é uma base que pode aguentar pra você ir até no final do servidor, né? Lembra, né, partilhão? Não adianta você fazer base em servidor mod, galera. Qualquer tipo de base que você fizer, você vai tomar raio de qualquer forma, né? Aqui mesmo eu tô no servidor mod. Eu tô com quase 200 C4 na mochila e tem mais na outra conta ali e tem mais 64 nessa daqui, ó. Que é você, toda vez que você morre, você nasce com 10 C4 na mão. Então, servidor mod, partilhão, não adianta. Pode fazer qualquer tipo de base que não vai adiantar nada. Lembrando que se você quiser fazer aquele build e colocar rastreador aqui dentro também, tá, galera? Só daí você tem que usar duas contas. Apesar que também, galera, essa atualização que teve aí, tropa, veio com muito bug, tropa, muito bug mesmo. Não sei se vocês já perceberam, galera, dentro da dentro da porta de madeira, galera, dessa porta aqui mesmo, por exemplo, ó, você consegue atravessar a porta, tropa, por dentro da porta, ó. É que agora não dá pra mostrar bug pra vocês, tropa, porque tô conseguindo aqui. Mas se quiser, depois eu mostro pra vocês, tropa, esse bug, você consegue atravessar por dentro da porta sem precisar de abrir a porta. É como se fosse um hack, tropa. Você fica literalmente um hack. Aqui, galera, aqui você vai colocar essa fundação em volta, tá? Pra fazer direto o muro aqui, tá bom? Então você vai fazer só uma fundação, já vai ser a base. E a outra fundação já vai ser o muro. Uma base muito pequena, galera, e muito segura, tá? Dá pra você fazer ela também, galera, em cima daquela base bunker lá, tá, tropa? Dá pra você usar aquela fundação da base bunker. E aí se você bugar, você fica com 5 paredes, né, galera? 5 paredes ou 5 tetos, né? Qualquer lado que o cara for raidar vai ser a mesma quantidade. É, lembrando, pessoal, que eu comprei uma skin aqui também, galera, de mato, tá? Ficou tipo uns matos verdes em cima desse teto, desse roof aí. Ficou muito bonito, galera. Pra mim, foi a melhor skin que o Leste já fez até hoje. Eu achei bem bonitinha a skin, galera. Bem bonita mesmo, de verdade. Eu até nem pensei em nem comprar ela, porque geralmente tá tudo bugado, né, tropa, essas skins. Só que pra, como eu uso a base pirâmide muito, galera, eu acho bem bonita, né? Tem uma base pirâmide toda verde, parecendo um matagal, né, galera? No meio do mato, fica muito top. E vai ter umas fórmulas também de umas árvores, né, tropa? Você pode plantar essas árvores em volta da base. Aí você esconde a base no meio do mato, os caras não vão nem ver, né? Passa do lado da base e não vê. Platin! A cegueira, Platinovski! É, galera, que a base tá praticamente pronta, tá? Só fazer o muro aqui agora. Lembrando que o muro você não precisa fazer, tá, galera? Ainda mais no início do servidor. Aqui você pode puxar a parede dupla também, fazer duas portas aqui, tá? Fazer porta dupla. Mas você pode puxar só uma fundação, ó. Pra quem não sabe, galera, é novo no jogo, não sabe como fazer parede dupla, tem um vídeo aí no canal, tá? Ensinando como é que faz. Aí, pronto. Agora aqui fica duas portas. Tá vendo? Só que eu puxo só aqui, tá, galera? Não puxo no outro lugar ali. Só a porta principal mesmo fica com duas portas. Pronto. Agora aqui só puxar a rufa, ó. Vou fazer isso aqui em volta da base inteira, ó. Mas o muro mesmo você não precisa nem fazer não, tá? Aí, ó. Se você quiser fazer a base desse tamanho com o muro e tudo, pra início do servidor tá perfeito, né, tropa? Eu já upei a base ali, tá, galera? Vou mostrar pra vocês por dentro como é que você faz pra acessar. Ó, aqui você vai colocar uma estante, tá, galera? Vou colocar outra porta aqui que eu quebrei. Aqui você vai colocar uma estante com o seu loot de PVP, tropa. Todo loot que você usa pra trocar PVP, ó. Essa estante aqui dá pra você colocar 4 baús. Cadê os baús? Esses baús grandes aqui, ó. Você coloca 4 baús. Um baú, os dois de cima pra poder colocar arma e munição. Aí você coloca do lado ali uma... Aqui você quebra a fundação pra você acessar o loot, né? E aqui tá todo o seu loot principal, ó. E as forjas tudo junto, né, galera? Então fica a base muito perfeita, galera. Base muito top pra você fazer de início no servidor, né? Pra quem é iniciante no jogo, galera, não sabe o modelo de base. Essa daqui é muito simples pra você fazer, tá? E é uma base bem segura. E dá pra guardar loot pra caramba aqui, né, galera? E depois, conforme vai avançando no servidor, você pode ir aumentando essa base, tá? Colocando mais fundação, vai colocando mais rufa, essas coisas, vai aumentando o tamanho da base pirâmide, né? E também, se você quiser, você pode quebrar aquelas cantoneiras e fazer uma base quadrada em cima da base pirâmide. O que fica perfeito também, né, galera? Aí, tropa, essa nova skin, como é que ficou bonita, tá vendo? É muito top, galera. Eu me apaixonei nessa skin aí. Ficou bem bonita mesmo, tropa. Você olhando de cima aqui, ó. Mas, ó. Ah, mas até de cima não parece muito, não. De perto fica mais bonito, galera. De longe parece ficar meio fosca, esquisito, ó. Mas você chega perto, é um matagal, ó. Trem bem bonito, galera. Parece aquelas bases pirâmide de filme, né? Deixa eu upar tudo isso aqui. Aí, galera, ficou muito bonito, ó. Eu amei essa skin aí, galera. Gostei demais. Pra fazer base pirâmide fica perfeito, ó.
Bom, galera, mas então é isso aí. O vídeo vai ficando por aqui, tá bom? Se inscreve no canal. À tarde aí, galera, na parte da noite, 7 horas da noite, tem um novo vídeo, tá? E vai ter o um vídeo pra vocês do Rádio Online no outro Platinosa que tava querendo dar counter-raid em nós lá na base dos hackers.